Fala pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que realmente todo mundo bem, com a força de um super-herói, de preferência Superman. Ele não tá aqui, mas eu prefiro ele. Pessoal, vim aqui rapidão para deixar um aviso, um recado para os caras. Pessoal, por favor, meninos, não pule o treino de coxas, por favor, ele é a base. É a base do corpo, presta atenção. Eu entendo que pelo lado estético, né, às vezes fica difícil. A tua genética pode não favorecer, né, e você fica desanimado, né? Pô, minha genética não favorece, eu fico no treino de coxa, dá vontade de pular. Eu entendo, mas treino de coxas não é só o lado estético, é o lado funcional da coisa. Pensa o seguinte, as pernas, os membros inferiores são um ponto de ligação forte, o elo de ligação forte do solo com o tronco. Então, como é que você quer desenvolver bíceps em roscas diretas poderosas se você não tem uma ligação com o solo firme, uma base forte? Não tem como. Como você quer desenvolver dorsais, né, bacanas? De repente, um exercício que eu gosto muito, que é a remada curvada, se você não tem uma postura forte de membros inferiores que te dão uma base forte no chão para você fazer remada curvada. Não tem jeito, companheiro. Então, não pensa só no lado estético, porque eu sei que o treino de coxa, ele é mais, digamos assim, complicado, né? Vai pegar muito pesado, muito intenso nas coxas. O cara tem que se preparar bem, porque envolve quadril. A coluna está em cima do quadril, então não é brincadeira. Eu entendo tudo isso, fator genético, entendo tudo isso. Mas veja pelo lado funcional, para você ter base de sustentação, força, não estou falando de hipertrofia, estou falando de força, segurança, para o resto do treinamento, braço, aquela base forte no chão, ok? Então, por favor, não pule, seja como for, treina no máximo, com segurança, da melhor maneira possível que você pode, mas não pula, por favor, você vai perder base de treino para o resto dos outros grupos musculares, entendeu? Bacanão, agora deixa teu like aqui, compartilha esse vídeo para dar esse recadinho para os teus amigos, né, que pula, né, e eles acham que ninguém vê, né? Se inscreve no canal, tá? Vou gostar de você sempre aqui para estar falando isso comigo. Na descrição, redes sociais, e-mail de contato para trabalho de consultoria à distância, tá ok? Muito obrigado. Beijo, até o próximo vídeo. Ó, para de pular o treino de coxa.